It's a real pleasure to be here. The talk I'm going to give now actually is based on materials, as it says in the slides, that Laura Lee Johnson put together, following up on what Dr. Gallen said. Sort of all the great stuff in this talk is based on Laura Lee's materials. I'm sure I'll screw up parts of it, and of course that's all my blame. As Laura Lee noted, we're going to want to have time for questions. I take what this session was going to, 2:45? So I may try to sort of speed up some of this, because actually Laura Lee sort of gave me the easier parts of things. She, in fact, discussed all the complicated stuff relating to interventional trials and that sort of thing. So let me see if I could get the slides to work. Very good. Okay. So this is the chapter that you should read at some point or another to cover sort of epidemiology and observational studies, in particular observational studies. What we're going to try to do is define epidemiology, identify a few common types of observational study design. So most of this session is going to be about observational study designs, understand how they may or may not be useful to you in terms of answering a question. And I'm not trying to hide the result of this. So the bottom line is I'd like to conclude that these are actually very useful types of studies. Laura Lee indicated the gold standard is often an interventional study, but you're often not going to be able to do an interventional study. And so we're going to describe, there's not actually a massive amount of content in this part of it, so hopefully that will enable me to go through it a little more quickly, give us more time to ask questions of Laura Lee, or if you have some questions of myself. But the main themes are that there aren't too many different types of observational studies. Let's get to the basic characteristics of them. A lot of them will share a number of faults, and Laura Lee sort of has already highlighted those for you. Most particularly, you're not going to be able to prove causation with these studies. But, and this is a big but, even though you may not be able to prove causation, you may be able to use these sorts of studies to get a lot of the way toward suggesting that there really is causation. So again, the bottom line is that these could be incredibly useful types of studies to do, particularly for if you're a junior researcher. You don't have access to, you know, huge, massive amounts of money. You maybe don't have 10 people who are going to work full-time to do your study for you. So one of the things I will do in terms of one of these studies is just coincidentally highlight a study I did. This was like 20 years ago. And I'm not pretending it was a great study. I was just doing what my boss suggested, why don't you do the study. It worked out to be not that bad a study, I think, but I'm risking things, saying things here in front of all these statisticians, okay? Because, again, I should say I'm not a statistician. Laura Lee has been kind enough to let me give this talk, so let's see how it goes. So let me start getting this ahead. Okay, so we're going to go through a few definitions at the beginning, particularly about epidemiology is about. We'll go through a few study designs. We'll say a few words about bias. It's a term that's already come up, and it's going to come up a number of times more, and then we'll go into some conclusions. And by the way, if you think I'm talking too fast, feel free to pass a note to people. I'll try to slow down a little bit. Okay. Okay, so that's what we're going to do. Let's start out with some definitions, and in particular what epidemiology is about. So two main themes here. We have this slide, and you see it talks about the distribution and determinants of disease and injury. It doesn't necessarily have to be about humans. Most of what we're going to be talking about during this course is about humans, but it could be about animals or plants or some other thing. And let me note, there are two elements of epidemiology that this slide is highlighting. One is distribution. And distribution is classically about what we might call descriptive epidemiology. We're describing things. We're collecting a bunch of information about what we see in the world, but we're not trying to analyze it, okay? So that's descriptive. It's the simpler part of epidemiology. How many people are there that have a particular disease? You know, that sort of thing. Just give me the facts, okay?
the other part of it. So you got distribution, and then you have determinants. Determinants is the more analytical part of it, and we often call that analytic epidemiology. So we want to go beyond describing. Thank you. We want to go beyond describing, and we actually want to explain things. And this is getting to some of the issues that Laura Lee was talking about. Namely, can we go beyond just describing and try to ideally first show associations that we see most of the people getting this disease had a particular risk factor, something that happened to them a year or two, 5 years, whatever it is before they got the disease. And that's just an association. We'll see the types of studies we're talking about, observational, are not 100% in terms of proving causation, which is one step from association. You sort of see that two things kind of go together versus going one step further and trying to be able to conclude, we know, we have proven that this risk factor leads to this disease happening. That's ideally what we want to do, which gets back to our main theme in terms of what epidemiology at its heart is about. And you'll notice what it says here. Our understanding of the world is that in general, disease does not occur at random. There are causes for why things happen. Science governs our world, and epidemiology, all of the versions of it, are at its heart about demonstrating why our world works the way it is. What are the causes of disease? Can we understand those causes better so that ideally we could prevent a lot of disease or we could treat the disease, okay? So the assumption is, again, we do not live in a random world. There are underlying principles at the heart of this, and in particularly in terms of analytic epidemiology, we could gain enough information so that we could make educated guesses, hypotheses about the way the world is working, and hopefully these will be very, very good guesses. So that's where we're going to sort of go, and where epidemiology tries to go. Just to give you some examples, some people hear the word epidemiology. The word is similar to epidemic. This is the sexy part of epidemiology. The Hot Zone is a book from like 40 years ago, which coincidentally was about an outbreak of Ebola in a bunch of monkeys. And they were, of course, worried about, could it spread from monkeys? Could it mutate? Would it eventually go to human beings? And of course, we're seeing, you know, this is a long time ago, people in these, you know, protective space suit sort of things. And this is, give credit to Laura Lee. Again, these are her materials. She had this in these slide sets a long time ago. And now, sadly, it's become highly relevant because we see now we have this huge, troubling epidemic of Ebola virus in Africa and spreading around the world. This is certainly a part of epidemiology, but the thing to remember is epidemiology is not at its heart or purely just about studying epidemics. In fact, in terms of the bulk of the studies that are done in epidemiology, a lot of them are probably very mundane. There are studies about epidemics. The slide notes, the Center for Disease Control in the US, the CDC, has a team, that unit that just deals with epidemics and watching them and seeing what's happening with them. Again, a very important part of epidemiology. But there are lots of other types of things that are part of epidemiology. And ultimately, in terms of our goal of understanding, have a better understanding of our world, having a better understanding of what causes disease, it's probably the more mundane stuff that, in terms of the ultimate impact, may far more influence what we could do in terms of preventing disease and understanding it than just looking at the epidemics. In terms of non-epidemic studies, the slide notes, there are big cohort studies. We will talk about in a little bit about what a cohort study is. Laura Lee sort of already mentioned it. We follow people over a long period of time, often a large group of people, and see what happens to them. See which of them get a disease and then kind of look at what characteristics they had, what they'd been exposed to. The Nurses' Health Study is one of the studies in the US that was a big cohort type study. Again, these could be incredibly important studies to do. They can be expensive. You don't necessarily just have to be studying an epidemic or even a big cohort study. You could be doing a very small study, and we'll talk about some of those, and I'll give you some examples of those. They all could be very, very important studies. So
don't think in your mind only certain types of studies, studying epidemics, studies involving tens of thousands of people who you follow for 20 years are the only ways that we do epidemiology. Many, many different ways of epidemiology. Keep your mind open to this. And again, my goal here is to make sure you feel empowered, that you appreciate the ways you could actually, perhaps yourself, conduct some of these studies, and it may not be that hard to do. And something you currently think is not believable, that you could actually do your own important study, you probably can do it. You gotta think hard about how to do these sorts of studies, but they definitely can be done. You might have a notion that certain types of epidemiologic studies have been criticized and that the current thinking is that they're actually not very useful. And the best example of that, probably, I'm sure you're all familiar with it, the thinking about hormone replacement therapy in women who are around the age of menopause. And for a long time, the thinking was that this is a good thing for them in terms of heart disease and strokes, that in addition to helping prevent the bad symptoms you might have, hot flashes and other things when a woman is going through menopause, giving them hormone replacement therapy would also prevent these bad problems of heart disease and strokes. And a lot of the evidence suggesting that came from classic epidemiologic studies. And eventually, we did some randomized gold standard trials, the trials that Laura Lee talked about, and those actually showed a very, very different result in terms of causation, that in fact, just the opposite of what we thought was true was in fact true. That if you used hormone replacement therapy for certain women for a certain period of time, they might actually develop more heart attacks and more strokes. So you might think what this has demonstrated is that epidemiologic studies are not very useful. And the thing I would encourage you to do is don't take away that message. In fact, if you go back to the earlier epidemiologic studies, the non-randomized trials, if you looked at them a little more carefully, and some of this came out years ago too, they didn't necessarily prove that taking hormone replacement was going to do wonderful things in terms of preventing heart disease. In fact, if you did some of the more careful analysis, people back then were saying, hold on a second, maybe there are problems with hormone replacement therapy. So the bottom line is that good epidemiologic studies are very important, but whatever type of study you do, you got to do it well. That's a hard thing. That's one of the key lessons from all of these lectures. Doing medical research can be really, really hard. But, I mean, it could be great stuff. You just got to think about all the issues. You got to understand what those issues are. You got to understand what the problems might be. And if you do all the hard work, you could come up with a wonderful study and come up with wonderful results. But bottom line, don't think just because it's, you know, an observational epidemiologic study, it can't be really, really powerful. It can't be a breakthrough study. It often can be. Sort of I already mentioned epidemiology is hard, but it's hard in the sense that you got to understand the rules, you got to understand what you got to know to do a good study. A lot of this is hard just in the sense that you have to think about all these things and design your study well. It isn't necessarily hard in the sense that you need millions of dollars or, you know, tens of thousands of subjects. They could be really, really great studies to do, but you just got to do the study well. This slide notes some of the things you got to be careful about. You got to get a lot of data. And you got to get good data. And those are, again, two of the leading themes we want you to get out of this lecture. Get as much data as possible. Measure as many things as you can while you do your study. Measure the things well. Measure them in a very consistent way. Measure them often. Some of this may sound easier than it is.
It's not always easy to do. That's why the title, Epidemiology is Hard. We're going to see the word bias show up numerous times. Vocês vão ver a palavra viés aparecendo repetidamente aqui. E o viés, em inglês, a palavra bias, as pessoas pensam nisso quando uma pessoa está pensando de uma maneira errada, elas têm uma preferência ou ela tem uma intenção ruim. Não é assim que a gente entende o viés. O viés é simplesmente que você acha que está fazendo a coisa certa, coletando os dados corretos, e você não está por algum problema, talvez com o seu desenho. A gente vai ver o viés aparecendo repetidamente, então. E no final das contas, tudo que ela é. Se você desenhar o seu estudo adequadamente, você vai conseguir especificar maneiras de coletar dados, de modo que você, se você tiver dois grupos no seu estudo, os casos que você analisar, você analisa, você coleta dados da mesma maneira, entre o tratamento ativo e o controle. Porque se você coletar dados diferentes, você pode ter, você não vai conseguir provar o que você gostaria de provar. Você vai provar simplesmente que você coletou dados de um grupo diferente de outro grupo. E não vai ser útil para demonstrar o que você queria. Dois tipos de epidemiologia, a gente já ouviu sobre isso da parte da Laura Lee. São as coisas básicas que pensamos, a intervenção ou experimental, em que você intervém de alguma maneira, você tenta tratar uma pessoa, você muda o que elas fazem normalmente. E essa é a essência do que a Laura Lee falou mais cedo. Nesta apresentação, nós vamos falar mais sobre a epidemiologia observacional. E é exatamente isso que a palavra mesmo já sugere. Vamos observar as pessoas, tentando não mudar nada que está acontecendo. Nós vamos simplesmente assistir o que está acontecendo. Então, você, como pesquisador, não intervém. Na verdade, você tem que fazer das tripas coração para não intervir em nada e só assistir e não intervir de maneira nenhuma. Você não muda nada. E como nós vimos, dois tipos de dados e estudos que podem ser coletados: descritivos, muitas informações, ou analítico, como por que as coisas acontecem. Epidemiologia, de uma certa maneira, pode ser vista como a geração de hipóteses, gerando evidências. E essa é a versão analítica da epidemiologia. Nós queremos explicar o mundo, explicar por que as pessoas adoecem, como as doenças melhoram, desaparecem, aparecem. Então, como que a gente sequer começa a tentar explicar isso? A epidemiologia observacional pode ser uma maneira excepcional de descobrir maneiras de gerar hipóteses. Não apenas para hipóteses gerais, mas hipóteses que podem ser demonstradas, podem ser comprovadamente verdadeiras. Essa pode ser a única informação, na verdade, que a gente pode receber ou obter quanto à formulação de hipóteses. Quanto às limitações dos estudos, bem, como a Laura Lee falou hoje e em outras palestras essa semana, veremos que a epidemiologia observacional tem a ver com descobrir associações, ver que uma coisa está sempre associada a uma outra coisa, em pares, tudo vai junto, tudo caminha junto. Mas, por outro lado, não é uma ciência muito boa em provar em 100% a causalidade. Há várias outras coisas que podem estar entre a identificação de uma associação e uma causalidade. E há os fatores confundidores, que, inclusive, influenciam nessa causalidade e não podem ser medidos. Então, uma limitação fundamental desses estudos é isso. E isso remete à mensagem principal. Mesmo que seja uma limitação fundamental, não é uma limitação horrível. Só ter associação com outros dados pode ser incrivelmente útil. Você consegue basicamente ter um resultado tão bom quanto um ensaio randomizado, em termos de conseguir comprovar algo. Então, eu estou aqui, na verdade, só esboçando todo o caminho que vamos percorrer.
E então vamos mostrar que um estudo epidemiológico observacional pode ser muito poderoso quando comparado a simples observações. Gallen também observou no slide que ele tinha de Hill, um estatístico muito famoso que trabalhava na década de 40 e 50. E, enfim, nessa ocasião, o Dr. Gallen nos disse sobre um dos estudos que ele fez analisando um novo antibiótico, streptomicina, para tratar a tuberculose. Então, ele fez um estudo randomizado e várias coisas interessantes, historicamente falando, vieram desse ensaio com respeito a como fazemos os nossos ensaios. E um desses fatores é a ética. Ele randomizou as pessoas, por quê? Porque como tínhamos pouco antibiótico para testar, randomizar não era algo apenas bom. Mas era também justo, porque enquanto mostrava que era bom, ao passo que mostrava que era bom, todos também tinham chance, tinham a chance de obter o medicamento. Então, várias coisas que vamos identificar durante essas palestras são pertinentes ao que vemos com o Ebola acontecendo. Eu acho que vários de vocês estão acompanhando quantas pessoas estão recebendo essa quantidade bem pequenininha que temos de medicamentos experimentais, ao passo que sabemos que essa doença está matando centenas de pessoas. Então, é a mesma história se repetindo várias vezes. São várias coisas que acontecem em diversas ocasiões na história que podemos observar graças ao correr do tempo. Dr. Gallen também mencionou sobre John Stock, que trabalhou com cegamento. Ele estava analisando a tuberculose e durante aquele estudo que era randomizado, ele fez raio-x, radiografias, para tentar determinar como os pacientes estavam se saindo. E ele disse, eu não quero que a pessoa tenha acesso à informação de que ele vai, que ele está sendo tratado ou não com medicamento. É o viés. Não é que todas as pessoas que leem os raios-x sejam tendenciosos, mas subconscientemente eles já podem ficar lendo assim pensando, poxa, esse raio-x agora desse paciente está muito melhor. E se eles não tiverem nenhuma ideia se o paciente está recebendo tratamento ou não, esse tipo de falta de informação dá uma neutralidade maior a eles. Isso é uma das coisas que o Bradford Hill fez, mas ele também é muito famoso por um artigo que ele escreveu sobre a indicação de que, bem, esses estudos epidemiológicos não são randomizados, ele fazia estudos randomizados, mas eles podiam ajudar a passar da associação para a causalidade. E aqui talvez eu esteja indo por um caminho errado, mas eu preciso usar o senso comum. Vários dos critérios deles foram alterados. E eu vou falar sobre alguns dos critérios dele. Mas, enfim, o primeiro critério aqui é significância estatística. E no artigo dele, ele nem atribuiu um número, estava no fim da lista. E o que ele disse sobre essa significância é que talvez estejamos nos preocupando demais com essa questão da significância estatística. E ele fez esse trabalho excelente de fazer o ensaio sobre escorbuto e listou as pessoas que se curaram por causa do limão e dos frutas ácidas. E foi um artigo muito útil em termos de nos ensinar como curar uma doença terrível. E que não era significativo estatisticamente, mas o que o Bradford nos diz, que, ao reclamar, na verdade, ele era britânico, enfim, tinha esse humor, estava reclamando sobre o que acontecia com as publicações americanas na época dos anos 50, que é, esses jornais, essas publicações não publicavam se não tivesse pelo menos 50% de significância estatística. E ele diz isso é estúpido, porque tem vários artigos que não têm esse tipo de resultado com significância estatística. E por que eles estão recusando esse tipo de resultado? Só por causa de uma característica, que é a significância estatística. E é claro que vimos o artigo do escorbuto, que tinha resultados incríveis, que as pessoas viram e falavam, poxa, isso aqui é muito importante, não importa que não tenha significância estatística. Falamos também do Facebook anteriormente, eu não sei quantos de vocês conhecem isso, mas
O Facebook fez um estudo há cerca de 2 meses sobre manipulação de emoção das pessoas. Vocês ouviram falar desse estudo? Alguns ouviram. Bem, se vocês estiverem no Facebook, eu imagino que a maioria de vocês estejam, você tem a sua timeline, onde você vê tudo o que está acontecendo na vida dos seus amigos. E o Facebook passou por um estudo muito interessante. Havia a preocupação: será que ficamos mais felizes quando vemos as coisas maravilhosas que estão acontecendo na vida dos nossos amigos? Nossa, eles tiveram 3 gêmeos, e o filho do meu amigo foi para a melhor universidade no Brasil, e milhares de coisas incríveis. E você está lá sentado, lá naquele seu dia horrível, e você se sente ainda pior por ver que seus amigos estão tendo essas experiências maravilhosas. Ou será que é o contrário? Você se sente melhor, porque, poxa, eu gosto tanto desse amigo, que bom que esse amigo está tendo essa vida feliz, meu coração está enternecido. Enfim, diferentes estudos tiveram diferentes resultados e o Facebook ficou interessado nessa discrepância. Então, o que ele fez? Ele manipulou sutilmente as notícias que você recebe na sua timeline. E aí, eles filtraram as pessoas, filtraram os posts para dar notícias mais positivas para algumas pessoas e outras notícias menos positivas. Então, eles quiseram analisar como que funcionava essa entrada de mensagens a partir dos seus posts. Eles analisavam o que você escrevia e filtravam o que havia de palavras positivas e negativas. E o que o Facebook fez durante uma semana foi isso. Ele trabalhou com 600 mil participantes nesse estudo, que é fácil para o Facebook, porque eles têm milhões de participantes. Fizeram isso durante uma semana, envolveram 600 mil pessoas e 300 mil foram randomizadas para receber as notícias negativas primeiro e as outras 300 mil as positivas primeiras, e demonstraram que você fica feliz quando você recebe notícias boas dos seus amigos. Não é o contrário, que você se sente pior quando vê os seus amigos se saindo bem na vida. Então, se você analisar as estatísticas, o que eles demonstraram foi um valor um p-valor estatisticamente relevante. Uma em cada 4 mil palavras dessas pessoas que receberam essas notícias negativas saíram do campo do positivo e foram para o negativo. Mas será que isso tem significância? Eu acho que não. Mas é interessante saber, olha, ter notícias boas ou ruins dos seus amigos não vai afetar como você se sente em um dia. Mas eles mostraram que se seus amigos estiverem bem, você também vai estar mais feliz. E a sua mudança vai ser de uma palavra em 4 mil, que não é tanto assim. Mas se você tiver participantes o suficiente, você pode ter até significância estatística, mas você pode acabar tendo um resultado não significativo ou insignificante quando você olha nos detalhes. Então, poxa, dentro de 4 mil palavras que essa pessoa escreve nesse dia, uma delas foi mais positiva ou menos negativa. Qual é a relevância desse significado? E aí, também poderíamos falar sobre a ética desse estudo, porque algumas pessoas acham que é antiético que o Facebook manipule as emoções das pessoas para obter seus resultados. Bem, no fim das contas, esses critérios são uma versão do que o Bradford Hill diz. Mesmo que estejamos fazendo apenas um desses estudos epidemiológicos observacionais, há várias coisas que a gente pode associar ou desassociar a eles, tais como a significância estatística, mas também há a força de associação. Quando as pessoas começaram a analisar fumantes, e lembrem-se que durante décadas, nos anos 1900, hoje houve muita discussão dentre a sociedade e a indústria de tabaco, que dizia, olha, o tabaco não causa problema nenhum. E aí, se analisássemos o número de problemas que os fumantes tinham de saúde, foi descoberto que um fumante tinha 30 vezes mais chances de ter câncer de pulmão do que um não fumante.
E isso é um alarme. Você pega um número desse e você bem, pensa, realmente deve haver alguma associação de causalidade aí entre esses fatores que eu identifiquei. O John estava nos falando sobre o exemplo da cólera, do estudo de cólera, e como isso estava se espalhando na bomba de um poço. As pessoas que moravam perto dessa bomba tinham 14 vezes mais chances de ter cólera do que as pessoas que moravam longe desse poço. Então, tudo bem, pode ser aleatório, pode ser uma coincidência, mas também pode não ser. Há uma força nessa associação. E essas relações de resposta, bem, quanto mais uma pessoa é afetada por um fator de risco, se você vê mais doenças, faz sentido, é o tipo de coisa que esperamos que os fatores de risco de fato façam, se forem fatores de risco. Já que a sequência é temporal. Bem, se o que a gente identifica como causa acontece depois do resultado aparecer, isso é algo ruim de se identificar, porque isso vai identificar que há alguma coisa errada na sua inferência de causalidade e efeito. Plausibilidade biológica está listada aqui. Faz sentido biologicamente? Uma coisa interessante que Bradford Hill falou foi: não pensem tanto na plausibilidade biológica, porque isso é muito complicado. Seja Deus ou quem foi que criou o mundo, ou o que quer que tenha criado o mundo, tem aí um mecanismo complexo e a gente é muito perdido com relação a como a nossa biologia funciona. Então, se os dados demonstrarem certas coisas, veremos sequência temporal, veremos fatos, efeitos, e eu mostrarei para vocês durante essa semana, falarei sobre um estudo em que as pessoas da minha equipe não sabiam o que estavam vendo, mas tinham um valor P de 0,0001, e eles ignoraram isso, e isso acabou não sendo nada bom. Mas, enfim, é parte do processo. Essa é a mensagem principal. Ao fazer estudos observacionais epidemiológicos, você pode ter bons resultados, mas você tem que seguir certos critérios, tais como esses. Agora vamos ver alguns desenhos de estudos. Vamos falar sobre 3 ou 4 apenas, que são as maneiras principais através das quais fazemos esse tipo de estudo. Eu vou tentar passar por isso aqui rápido, porque a Laura Lee já falou para vocês. Temos aqui relatórios de caso e séries de caso. Diferentemente de outras coisas que vamos falar aqui, isso aqui não envolve grupos de comparação. É basicamente o seguinte: você, pesquisador, identificou alguma coisa estranha, incomum, inesperada. E aí, idealmente, você viu isso não só numa pessoa, mas você viu em algumas pessoas, falou com alguns colegas, enfim. Então, anotem isso, essa coisa incomum que você observou. E a noção é que, às vezes, essas coisas estranhas acontecem por acaso. A gente vive num mundo onde há muita aleatoriedade, pode ser por acaso, mas pode ser que tenha acontecido ou esteja acontecendo. Enfim, isso depende do grau de estranheza do fato. E aí você repara que é realmente estranho. E aí você vê que, bem, tem alguma coisa acontecendo aqui, alguma coisa estranha, alguma coisa nova, realmente ninguém nunca viu. Você só anota isso. Você não precisa de um grupo de comparação, você só precisa de um jogo de informações que, como boa epidemiologia, você tem que fazer. Você tem que escrever regras sobre como definir essas pessoas, o que você está medindo nelas, se você está medindo com precisão, sem viés, e você tenta estruturar tudo isso. Isso pode ser algo muito interessante a se fazer. Temos aqui alguns slides que definem isso. Observação das pessoas, descrição, boa definição de dados. E é basicamente isso. Parte do que você vai fazer, não só nesse tipo de estudo, mas em outros tipos de estudos, bem, vocês conhecem os termos básicos e vocês vão lidar com os dados através de certas maneiras descritivas. E aí você deve trabalhar com médias, por exemplo. Se você tiver 5 números e você tiver 1, 2, 4, 5 e 33, tudo o que você faz é somar todos eles, dividir por 5, essas
sua média que você vai usar nesse caso. Nesse caso, você vai ter 45, dividir por 5, a sua média será 9. E há diferentes medições que podemos usar. Dependendo do que você vai fazer, você pode trabalhar com várias médias. E a mediana é um valor intermediário. Metade dos valores são mais baixos e metade dos valores são mais altos. Se você tiver 1, 2, 4, 5, 33, veja que o 4 estaria no meio, porque 1, 2 e os outros números estão acima disso. Então, diferentes medidas ou diferentes medianas têm diferentes problemas, diferentes fatores de análise. E a média pode ser afetada por um valor muito alto. Todos os outros números que eu mencionei são muito mais baixos do que 33. Então, aí a gente tem uma média de 9, enquanto a nossa mediana seria de apenas 4. A mediana é menos afetada do que os valores muito discrepantes. E desvio padrão e erro também estão na lista. São diferentes cálculos para medir a distribuição onde os valores estão. Será que é um cluster em torno de um ponto pequeno? Ou será que é um espalhamento? Limites de confiança em intervalos são maneiras de medir os espalhamento de dados. E em relatórios de casos, você precisa de quantidades maiores para esses tipos de medianas serem de fato significativos. Se você tem números muito restritos, saibam que esses números não dirão tanto assim. Relatórios de casos, séries de casos podem ser muito bons para gerar hipóteses. Se você está vendo algo incomum, isso pode te ajudar a raciocinar, no sentido de se perguntar o que está acontecendo aqui. Pode ser melhor do que outros fatores, outras ferramentas. Você também vai pensar sobre a experiência clínica ao gerar essas hipóteses, o que pode estar acontecendo com esse paciente. Você vai pensar em vários fatores em torno disso. E você não quer ter viés na seleção de pacientes. Isso é um problema sério com relatórios de casos, porque você seleciona os casos e aí você pega os casos que você acha que são similares em certos sentidos. E aí nisso você pode ter vários vieses nessa sua seleção. Tudo bem que é complicado você fazer uma seleção aleatória dentre vários pacientes num grupo grande. E aí você pensa, será que a minha seleção é cabível? Será que ela é aleatória? Enfim, tudo isso tem que ser levado em conta. Lembre-se que todos os estudos têm o seu escopo. E o que as pessoas tentam analisar em termos de relatórios de casos, e aqui eu vou falar de um caso muito famoso, é que, por exemplo, quando a AIDS começou a surgir, as pessoas descobriram sobre a AIDS quando os relatórios do EIS americano começaram na filial de Los Angeles e aí viram muitos pacientes com sintomas incomuns que eram comuns a essas pessoas. E esse relatório que foi feito em 1981 enfatizou muito a questão da pneumociste. Pneumonia pneumocística, que era o tipo de doença que só era vista em pessoas com problemas imunológicos. E aí, de repente, surgiram 5 casos que acometeram pessoas que, antes de receber essa infecção, eram saudáveis, tinham vidas normais e não fazia sentido. A gente não via essa doença em pessoas sem problemas imunológicos. Então, isso foi relatado e isso foi identificado alguma relação. Poxa, 5 homens que eram saudáveis, que eram homossexuais e que de repente adquiriram essa doença que é comum a pacientes com alguma deficiência imunológica. E aí, tudo isso foi entrando numa perspectiva e dali a alguns meses vimos esse mesmo quadro. Mas com outra doença, um câncer chamado sarcoma, e também homens previamente saudáveis, homossexuais, que agora tinham essa doença causada por uma baixa de imunologia. E parecia que era algo por acaso, mas não, era uma doença nova que estava sendo vista nos seres humanos, e foi um exemplo incrível sobre como um caso, um relatório de caso, pode ser convincente nesse trabalho fantástico. E agora a gente vai passar para
Os estudos transversais, a Lorelei já descreveu alguns deles. Eles são estudos bastante simples no sentido de entendê-los. Eu vou falar alguma coisa sobre a definição deles, mas idealmente você vai. É uma fotografia que você tira. Você vai olhar o que está acontecendo e vai descrever muito bem. E muitas vezes você olha a prevalência, e eu vou falar um pouco mais sobre a prevalência logo, logo. A gente vai descrever a população, descrever a doença. Aqui, nesse slide, o que eu quero que vocês tirem dele é que há dois conceitos diferentes. A prevalência é uma medida de quanta doença existe em um determinado momento. Há uma fórmula bastante fácil de ser usada. Você analisa uma população específica, você analisa e define qual o grupo que você está estudando, você analisa as pessoas nessa população e os grupos que podem teoricamente desenvolver uma determinada doença, e você conta quantas pessoas têm a doença, e esse aqui está, esse é o numerador, esse é o denominador, e você analisa, faz essa razão, essa taxa já te diz a prevalência. Tantos por cento da população tem essa doença. Isso é a prevalência. Muitas vezes isso é uma informação importante de você ter. A incidência, que é o outro conceito desse slide, é bem diferente. É quantos casos novos de uma doença ocorrem ao longo de um período que você definir. A incidência não é um conceito que faz sentido, a não ser que você determine o período, porque depende. Quanto mais tempo você analisar, maior será a incidência. Qual é a incidência de diabetes no Brasil durante do ano de 2014? Então, você vai analisar um ano e vai ver quantas pessoas foram diagnosticadas com a doença. E você conta quantas apresentaram essa doença. Não é a prevalência. Você não vai tirar uma foto e ver quantas já tem. Você vai analisar os casos novos ao longo de um período definido. São conceitos muito úteis que te trazem informações diferentes, mas muitas vezes eles aparecem nesses estudos transversais. Aqui a gente tem as características de como fazer um bom estudo. Eu não vou passar muito tempo aqui, porque eu acho que a gente já falou um pouco sobre isso nos estudos de caso. Definir. Tudo precisa ser definido com clareza, o mais possível, para você saber exatamente o que você fez e o que você está procurando, para eliminar o quanto possível os viés, aplicar o mesmo método para todos os seus indivíduos participantes. Esse slide é como relatar os relatórios. Você vê aqui os dois itens que você tem. Eu estou me repetindo. E lembrem-se, os estudos epidemiológicos têm um aspecto descritivo, esse primeiro item, e também o segundo item aqui, o aspecto analítico, tentar encontrar associações e tentar ir além das associações e desenvolver hipóteses, apresentar hipóteses. A parte descritiva são os números dos quais a gente já falou, e aí na análise você começa a tentar analisar os seus dados em termos de tentar mostrar uma associação. Eu vou falar uma coisa que eu queria que vocês lembrassem, vocês vão ver repetidamente isso, é que você pode fazer duas tabelas de 2x2, e você pode fazer um teste de Q quadrado. E, idealmente, essas podem não ser as melhores coisas para fazer, porque você já está analisando apenas, se você estiver analisando apenas um fator de risco. Você pode ter dados expressivos e coletem quanto mais dados vocês puderem coletar, melhor. Vocês podem fazer uma regressão logística, uma regressão linear. E são técnicas que são muito mais poderosas e supõe que vocês já começaram a supor coisas sobre os seus pacientes. Vocês estão analisando puramente os dados que chegaram para você e você pode usar técnicas estatísticas mais poderosas. Essa aqui é a tabela que eu falei de 2x2. E você vê, tem o fator de risco de um lado, o resultado, doença não sem doença, e você coloca o número e você consegue fazer alguns tipos de teste analisando as taxas diferentes que você tem das colunas e as linhas aqui. Mas, idealmente, quando vocês fizerem os
estudos de vocês, vocês provavelmente não vão querer contar só com isso. Pensem em fazer uma regressão. Ela é mais poderosa, permite que vocês aprendam mais e mais com os seus dados. Este slide, mais uma vez, falando sobre essas tabelas, esse tipo de tabela. Eu vou pular alguma coisa para a gente conseguir fazer perguntas. Os atributos positivos desses tipos de estudos é que eles podem ser baratos para conduzir, especialmente para doenças comuns. Fica fácil encontrar os seus participantes. Você pode pegar vários participantes de uma população grande, ele pode ser representativo, pode ser. Eles têm a tendência de ser curtos, você pode ter uma população bastante específica, você pode fazer medidas variadas. Então, você pode não ser um estudo muito bom para doenças muito raras ou uma doença que acontece muito rapidamente, em 2 dias você já fica bom e acaba. Então, se você tem muitas pessoas que recusam participar do estudo, não querem responder, pode ser difícil você conduzir esse estudo. A Lorelei já falou sobre o tempo, que pode ser um fator de confundimento. Você pode dar um tratamento excelente, ver as pessoas já melhoram em 5 dias numa determinada doença, mas não interessa qual tratamento que você deu, porque é uma doença que vai curar espontaneamente. Então, o tempo pode ser um confundidor também. Aqui alguns exemplos desse tipo de estudo que eu estou falando. Vocês têm essas referências no material de vocês, vocês podem procurar e ler depois. Alguns deles envolvem, um deles envolve um estudo de uma maneira de coletar dados chamada NHANES, essa sigla no meio do slide. São maneiras, esse é um estudo sobre obesidade, adultos com sobrepeso, e eles pegaram um grupo aleatório de pessoas, mediram o peso, a altura, e fizeram o cálculo do IMC, e eles fazem isso em um determinado momento, depois alguns anos depois, e eles viram a alteração. Eles usaram, tinham 4 mil adultos, 4 mil crianças, e eles puderam extrair dados muito, muito bons desse grupo, porque era um grupo muito grande. Mas será que isso é representativo dos Estados Unidos inteiro? Podem ser, eles podiam extrapolar isso, então podem ser estudos muito poderosos. Eu agora vou falar sobre estudos de caso controle. O que a gente tenta fazer nesse tipo de estudo é analisar um tipo de medida para ver se uma pessoa pegou uma doença ou não. A gente tenta descobrir quais são os fatores de risco que podem ter causado essa doença. E é uma técnica muito útil, especialmente para algumas das áreas que não são, em que as outras coisas não cabem muito bem, os estudos transversais, por exemplo. É particularmente bom para doenças raras ou que levam muito tempo entre a exposição e o desenvolvimento da doença. E uma das coisas excelentes desse tipo de estudo é que elas são mais rápidas e mais baratas do que uma coorte. Então, o que você faz nesse tipo de estudo? Você tem que ter um grupo representativo de pessoas com a doença. Você precisa de um número representativo também de pessoas sem a doença, e será o controle do seu estudo. E a gente volta para o tema do viés. A gente não quer o viés na hora de selecionar. O controle tem que ser de uma população, da mesma população que a sua população com a doença. Isso pode ser o mais difícil na hora de você fazer esse estudo, é você tirar os seus pacientes da mesma população. Mas se você conseguir fazer isso, você vai ter um estudo muito poderoso. O que mostra, aqui à esquerda do slide, você vê, são as pessoas com a doença, e o que você vai ver é tentar, com acurácia, nos dois grupos, descobrir quais casos foram expostos a um determinado fator de risco e quais não foram expostos a esse mesmo fator de risco. Você faz a mesma análise num outro grupo que não tem a doença, e a gente espera que seja de uma população semelhante. Com isso, você vai ver a taxa de expostos a não expostos no grupo com ou sem a doença. O grupo com a doença, se tiver uma taxa muito maior para esse fator de risco, você pode extrair daí a informação que a conclusão, uma hipótese, talvez esse seja de fato um fator de risco para essa doença.
Again, these are sort of the themes we've already talked about. A gente já falou também sobre isso, sobre a escolha da população, discutir um pouco como encontrar nos seus casos. Você tem que ter os critérios de seleção presidencial adequados. Você pode analisar prontuários de admissão em hospitais. Os controles, aí você tem, é mais difícil. A Laurie já falou que, idealmente, algumas vezes você pega um grupo de controle de uma população, às vezes você pode ter um problema com isso, porque você precisa ter maneiras diferentes de coletar dados desses controles, ou ter um grupo de controle muito difícil. E você pode ter o controle de um hospital, de uma vizinha, um bairro, uma família, um hospital. Como analisar isso? Uma maneira de analisar é assim, como eu mostrei para vocês antes em outro estudo. A gente faz essa tabela de duas colunas e duas linhas. E, mais uma vez, você pode tentar regressão. Não esqueçam, você vai conseguir mais dados, mais informação com os seus dados, como eu já disse. E quais são os lados positivos desse estudo? É um estudo que te permite estudar uma doença rara, consome menos tempo e menos dinheiro. Você pode estudar múltiplos fatores de risco ao mesmo tempo. Os lados negativos aqui não estima a incidência nem a prevalência, nem o risco relativo, ele é medido indiretamente. O viés pode ser uma questão na hora de você selecionar o seu grupo controle. Pode ser difícil de estudar com uma exposição rara. Esses são alguns dos problemas que você pode ter. Esse é um exemplo de um estudo de caso controle de mulheres jovens. As pessoas começaram a observar que elas apresentavam um tipo raro de tumor. E as coisas que a gente aprende muitas vezes advém de um fato inusitado que a gente começa a descobrir ao acaso. Então, aqui, são mulheres entre 15 e 22 anos, e em um hospital eles viram 7 mulheres com esse, relativamente jovens, com uma forma de câncer vaginal que eles quase nunca viam. Ou naquela idade, eram mulheres muito mais velhas que apresentavam isso. Em alguns anos eles viram 7 mulheres com esse tipo raro de câncer, que deveria estar afetando mulheres numa faixa etária muito mais alta. O que eles fizeram foi fazer um estudo de caso controle. Eles tinham os casos, as 7 jovens mulheres, e tentaram selecionar outras mulheres na mesma população que não tinham esse tipo de câncer, e coletaram uma tonelada de dados e tentaram analisar, comparar os dados. E observaram onde estavam as diferenças, o que estava acontecendo nos dados entre os casos e os controles. O que eles observaram foi uma coisa que as mães com eles estavam, elas estavam grávidas, elas tomaram um determinado medicamento e eles tinham um efeito lateral terrível que não era conhecido. Então, como que eles iam saber? Porque não, então, as mães delas, quando gestantes, tomaram um remédio. Então, demorou 20, 30 anos para esse efeito colateral apresentar, e esse estudo descobriu. E foi excepcional. Você vê que 20, 30 anos depois, um estudo conseguiu determinar isso. Eu vou falar agora um ou dois minutos sobre isso. É um estudo que não é especialmente importante, nem nada disso. Mas a razão de estar aqui, que eu fiz quando eu era fellow, e eu queria que vocês entendessem que vocês têm as ferramentas na mão. Quando vocês fazem a cirurgia oftálmica, é fácil acontecer alguma infecção porque a bactéria entra ali, é uma bola de gel. E como você quer ver bem, não há muitos vasos irrigando essa região para não ocultar, né? Assim, ajudam a gente a enxergar melhor, inclusive, essa ausência de irrigação tão extrema. Então, eles veem aquela piscina, a bactéria vê aquela piscina de gel sem sangue, mergulha ali e é muito frequente a infecção.
E esses estudos são bons para coisas raras, mas depois de cirurgias oftalmicas, a gente via muitos casos de, às vezes, endoftalmite, que é uma infecção dentro do globo ocular. Não é uma coisa muito boa de se ter, mesmo com bom tratamento, o resultado pode ser ruim, você pode perder a visão. E a maioria dos oftalmologistas odeia isso, odeia ver um caso desses. E geralmente acontecem em um a cada 1000 casos. Não é muito frequente. Porém, se você vê um paciente, você sabe o quanto isso é ruim. E isso é uma coisa que você vai pensar como médico. Isso aconteceu, se eu puder prevenir, eu vou fazer isso. Então, eu, enquanto fellow, resolvi fazer um estudo de caso controle em um hospital em Nova York, com muitos pacientes, e eu disse, vamos encontrar os casos de endoftalmite pós-cirúrgica. Isso foi fácil. A gente olhou os prontuários no hospital. É um diagnóstico com código. Eu vi 44 pacientes. O problema foi encontrar os meus controles. Eu voltei. Falei, não, vamos então analisar todas as pessoas que entraram para cirurgias oftálmicas nesse hospital. Aí a gente pegou 4 vezes mais controles, então tínhamos 54 casos, e 4 vezes esse número no controle. E fizemos a análise. E fui eu que fiz isso, eu estou usando como um caso para dizer que vocês também podem. Eu extraí os dados, eu fiz sozinho lá nas minhas tabelinhas, e à medida que eu fui analisando os dados, isso demonstra as coisas que eu já falei, a gente precisa de muito dado. Qualquer dado que eu tinha no prontuário, eu registrei. Se havia algum dado ausente, eu ligava para o cirurgião e fazia pergunta se ele conseguia me dar algumas informações que estavam ausentes, mas eu tentava ter o máximo de informações possíveis. E a cirurgia mais comum na oftalmologia é remoção de cataratas. Será que isso é relevante? Uma chance em 1000, quando há mais de 1 milhão de cirurgias de catarata nos Estados Unidos. Eu sei que o número ainda é muito maior no mundo todo. A gente tem pelo menos 1000 casos de endoftalmite por ano. Então, eu comecei a analisar os dados. E uma das coisas que descobrimos que a maior parte dos casos era de remoção de catarata, tanto no controle quanto no grupo principal. E uma das coisas que a gente faz na remoção de catarata, a gente insere uma lente. E eu comecei a perceber que muitas das lentes são produzidas por diferentes empresas. Eu percebi que vários dos casos pareciam envolver o mesmo tipo de lente do mesmo fabricante. Eu falei, por que será? O que será que isso significa? E aí eu chutei aqui uma coisa, vamos ver. Mas eu queria ser fazer com cuidado isso, e eu vi que uma lente era feita de um plástico diferente do que a outra. Eu comecei a analisar isso, e no final das contas, as lentes com as taxas mais elevadas pareciam ter. Eles tinham uns bracinhos que saíam nas lentes, depende da maneira que você coloca a lente, fica dentro de uma bolsinha, e tinham dois braços que saem da lente. E esse pedacinho é feito de um plástico diferente e eles provocavam a maior parte do caso. E 0,1 de significância estatística, eu conversei com o meu chefe e ele falou, não, de jeito nenhum a gente vai publicar, não vai ser isso não. E aí a gente fez a regressão e a gente viu, material que fez essa... que produz essa lente e tal. Então, eu tive que correr em círculos um pouco, até que eu descobri um relato, não clínico, um relato de uma pessoa que usou plásticos diferentes e expôs esses plásticos a bactérias. E aí, cada plástico tinha uma característica diferente em termos das bactérias aderirem a essa superfície. Então, já havia em algum lugar uma associação. E naquela hora, meu chefe falou, talvez tenha alguma coisa aí. Então, a gente conseguiu publicar e eu pedi para ele um estudo randomizado para como prevenir essa infecção. A gente põe o antisséptico na lente. E ele fez esse outro estudo por anos e anos, ele teve que randomizar
os pacientes ao longo de anos e anos, e eles estavam tentando publicar num periódico. Aí ele leu, o periódico leu o nosso primeiro artigo do caso controle, e eles publicaram o nosso caso controle e não o nosso estudo clínico randomizado ainda. A conclusão é que, dependendo do material usado na lente, você pode diminuir a taxa de endoftalmite mais de 50% no nosso país. Eu não acho que eles usam tanto esse plástico hoje em dia. Eu não sou especialista em especialista em epidemiologia, mas isso é alguma coisa que pessoas que simplesmente observam podem chegar à conclusão através de descobertas incríveis feitas através desses métodos. Agora vou falar sobre um estudo de coorte. Isso aqui é algo bem similar ao estudo de controle de caso. A gente analisa quantas pessoas pegam ou têm contato com a doença, e o estudo de coorte é uma regressão do controle de caso. A gente começa com um grupo de pessoas, nenhuma delas tem a doença, e a gente analisa elas ao longo do tempo e vê quem adquiriu a doença e compara elas às pessoas que não adquiriram a doença. Então, todo o estudo de controle de caso, ao analisarmos no fim das contas, era ver quem tinha tido doença e olhar para frente. E o estudo de coorte é analisar as pessoas ao longo do tempo, num grupo que a gente não sabe quem tem a doença, a gente sabe que é o fator de risco, a gente espera que algumas dessas pessoas vão desenvolver a doença graças ao fator de risco, e ao longo do tempo vamos ver quem adquire a doença, quem não adquire. E é uma questão de números aí. Isso aqui é um gráfico que mostra vocês isso. E aqui, no lado esquerdo e direito, há duas maneiras diferentes de fazer esse estudo. Se você fizer ele prospectivamente, ou seja, se você começar agora e analisar pessoas que estejam expostas a um fator de risco e analisá-las ao longo do tempo, dependendo de quanto tempo leva para chegar à doença ou ter a doença, e analisar os que tiveram a doença, os que não tiveram, e aí você vai ver quem está mais exposto aos fatores de risco. Uma maneira diferente de fazer isso, mas que teoricamente é a mesma coisa, é que você pode fazer tudo isso com dados históricos. Como a Laura Lee observou, o difícil será encontrar um grupo para o qual você tenha esses dados para todo um período de tempo, mas você pode fazer esse estudo agorinha com pessoas cujo grupo foi iniciado em 1980 e agora em 2010, você está, 2014, você está olhando para essas pessoas desse grupo identificado lá atrás. É a mesma análise. Em vez de você começar agora e analisá-las ao longo do tempo, você começou lá atrás, entre aspas, e está analisando o que foi o futuro delas. E isso aqui é o básico com relação ao que eu já disse a vocês, com respeito a identificar vários grupos, e temos aqui duas versões. Você pode fazer retrospectivamente ou prospectivamente. Pode ser mais difícil ou mais fácil fazer, dependendo do caso, mas conceitualmente você está fazendo a mesma coisa. Você precisa definir quem precisa ser exposto ou quem precisa estar ou não estar exposto, definir os seus desfechos, e isso aqui descreve o estudo. Então é basicamente a mesma coisa, o mesmo cálculo que estávamos discutindo antes. Idealmente você não quer fazer 2x2, você quer trabalhar com regressão. Então, bons atributos desses estudos são: os casos que vocês estão analisando são mais representativos do que o controle de caso. Há mais informação de história natural, as taxas de incidência estão disponíveis e você pode estimar o risco relativo. E por quê? Tem menos viés, porque você está analisando uma população existente, tem uma boa relação com a exposição, e sempre há vantagens e desvantagens. O problema é o follow-up longo. Você precisa acompanhar as pessoas durante muito tempo, você precisa que essas pessoas vivam durante todo esse tempo. Então, por exemplo, para o meu caso de oftalmologia, eu preciso analisar milhares de pessoas durante longos anos. E para analisar, por exemplo, no meu estudo, que foi um controle de caso, eu analisei 250 pessoas. Para fazer como estudo de coorte, você teria que analisar 250 mil pessoas. Então, isso é só para vocês terem uma ideia das dimensões. Aqui temos exemplos de estudos feitos usando essa técnica. Esse aqui é um bem clássico. O Dr. Hill está aparecendo de novo como um coautor do primeiro estudo. E Richard Dahl é um pesquisador clínico que trabalhou com ele. O que eles fizeram foi tentar determinar a causalidade do câncer através do fumo. E ele fez uma pesquisa com todos os médicos na Inglaterra e perguntaram a eles:
quanto você fuma. Nada, um maço por dia, três maços por dia, e aí recebeu respostas gigantescas, uma quantidade enorme de respostas, e aí conseguiu trabalhar com esses resultados e analisar a causa de morte de vários desses pacientes. E aí, analisando isso, ele viu resultados estatísticos relevantes que mostravam que fumar era muito associado com câncer de pulmão, uma coisa óbvia. E fizeram, então, um estudo muito melhor, analisando 50 anos de observação, estenderam tudo isso, mostrando quão poderosos esses tipos de estudos podem ser. Aqui temos um outro exemplo que analisa traumatismos cranianos em tempos de guerra. Aqui temos registros médicos, por exemplo, na Segunda Guerra Mundial, houve muitos exemplos de traumatismos cranianos, e se você analisar nos próximos 50 anos, você vai aos hospitais, ver quem era soldado naquela época, quem estava envolvido em atividades militares, e aí ver quantas pessoas tiveram, por exemplo, demência depois de todo esse tempo. E é um tipo de estudo muito interessante. Aqui temos um outro estudo após o desastre do World Trade Center. E foi analisado o que aconteceu com todas aquelas pessoas que estavam ali por perto, não, enfim, que sobreviveram, mas que respiraram aqueles gases tóxicos que foram liberados ali depois dos acidentes, das colisões, e aí viram quantas pessoas desenvolveram asma, quantas tiveram estresse, trauma, etc. Então, tudo isso é muito interessante. Eu não vou me estender muito sobre isso, mas você frequentemente consegue fazer estudos de controle de caso dentro de um estudo que você fez para um propósito maior. São estudos aninhados. O mais comum é quando você faz um estudo de caso de controle de caso aninhado. Isso às vezes porque você tem um biospécime preservado a partir de outros estudos, e para um estudo de controle de caso você precisa de um grupo pequeno. Então você identifica quem tem essa doença que você quer estudar, você usa esse biospécime e procura por um grupo de controle menor. É algo bem barato de se fazer. Eu não vou entrar no corte de casos aninhado, porque é muito complicado. Vamos ter tempos para perguntas, e no resumo a gente vai voltar a tudo isso. Há vários tipos de estudos observacionais. Aqui temos o viés. O viés é um problema, lembre-se, é um erro. Quando você tem um viés, você acha que você está medindo uma coisa, mas na verdade está medindo uma coisa diferente. E há duas maneiras de ter esse viés. Pode ter o viés da seleção ou o viés da observação. O viés da seleção é que você não está selecionando as pessoas que você deveria estar selecionando. Então, o grupo de controle que você deveria estar selecionando não está sendo selecionado por conta de um erro que você cometeu em algum momento, e você não está selecionando um grupo apropriado. E há vários motivos para isso estar acontecendo. E aí o viés da observação é diferente. Você está analisando a pessoa certa, mas o que você está medindo não é o que você deveria estar medindo. Então, às vezes, você está perguntando mais coisas sobre risco, por exemplo, do grupo de controle do que do grupo de estudo. E é complicado porque quanto mais perguntas você faz, mais respostas você obtém, e mais dados você tem para analisar e mais interpretações você tem acesso. Então, aqui concluindo, os estudos observacionais são muito úteis, eles podem ser baratos, eles podem ser eficientes. Não os subestimem, não pensem que eles são menos importantes do que eles são. Será que eles sempre concordam com os padrões dourados dos estudos randomizados? Não achem isso. Você pode ter ambos os estudos concomitantes, ambos têm pontos fortes. Você tem que se preocupar sempre com os fatores de confundimento nesses estudos, e às vezes você não vai ter condições de fazer um estudo randomizado. Você não vai fazer um estudo randomizado quando você quer saber mais sobre fumo. Então, vamos randomizar um grupo de pessoas, metade delas a gente manda fumar, metade não pode fumar. Isso provavelmente será considerado antiético por várias pessoas, ou seja, expor as pessoas intencionalmente a um risco que você acha que pode causar câncer. Há vários problemas de desenho nesses casos, e você precisa desenhar o seu estudo muito bem, não importa que tipo de ensaio você esteja fazendo. Você tem que fazer ensaios baratos, fáceis às vezes, mas não só por isso precisa ser um estudo ruim, pode ser ainda assim muito bom.
e pensem sempre na associação. Esse tipo de estudo, geralmente, você vai te dar associações. Você pode elaborar nisso usando os critérios de Bradford Hill e chegar próximo à causalidade. Mas provar 100% de causalidade só é possível, em geral, utilizando o estudo randomizado. O que você pode fazer é medir, desenhar corretamente, há maneiras de corrigir através de associação e pontuações de propensão, podemos falar sobre isso. Então, o resumo é que há problemas com estudos observacionais, mas um dos maiores problemas que você pode fazer é fazer um estudo randomizado quando você não precisa fazer isso, pode inclusive não ser o certo a se fazer. Então, tenha sempre no seu radar. Olha, são ensaios interessantes a se fazer, principalmente quando você não tem um fundo muito grande para utilizar para o seu estudo, e às vezes você, através desse estudo, pode inclusive chegar a conclusões que você pode afetar a vida de milhares de pessoas. Há uma série de estudos que você não pode randomizar, então estejam preparados para defender os seus métodos escolhidos, e aqui tem vários sites que podem fornecer a vocês material para isso, e temos tempo para perguntas agora. Temos algumas maneiras possíveis para fazer essa sessão de perguntas e respostas. Vocês receberam cartões, amanhã eu posso passar mais cartões, mas, enfim, vocês podem escrever as perguntas nesses cartões e passar a alguns de nós que são professores. Laura e Vanessa, por favor, levantem-se para que as pessoas possam ver a quem entregar esses cartões. E elas vão receber as perguntas. E se vocês tiverem uma pergunta agora, levantem a mão ou o cartão de vocês e nós vamos respondê-las, eu ou algum dos professores. Chamo-me Zacarias da Silva, sou da Guiné-Bissau. Queria, em primeiro lugar, agradecer ao professor Jerry pela sua brilhante apresentação. Dizer a única coisa que eu queria saber, a questão, porque ele referiu que as pessoas que não respondem às questões são consideradas um viés. Eu queria saber porquê. Porque, bom, sabemos que essas pessoas normalmente serão excluídas do estudo. Por que é que são consideradas um viés? É só isso. Muito obrigado. That's all. Thank you. So, when people don't answer quando as perguntas não, quando as pessoas não respondem as suas perguntas, não é que essas pessoas tenham o viés elas mesmas, mas é que os seus dados agora não contarão com as informações dessas pessoas. Então, quando eu tento analisar os dados e isso não inclui as informações dessas pessoas, eu não posso fazer uma estimativa boa da amostra da população geral, porque eu não tenho dados de todos. Então, eu vou dar um exemplo muito preciso, porque eu acho que deixa tudo muito claro. Eu estudo, às vezes, uma função sexual. E as pessoas não gostam de falar sobre sexo. O problema é que as pessoas que estão experimentando muita dor, por exemplo, se elas não quiserem admitir que estão tendo problemas nos seus relacionamentos sexuais, elas não respondem essas perguntas. Então, quando eu estou tentando descobrir se um medicamento está causando um efeito colateral que está tendo impacto nos relacionamentos sexuais dessas pessoas, algumas pessoas não falam comigo a respeito porque têm vergonha. E aí, eu tenho uma estimativa com viés. Eu não recebo a informação das pessoas que estão tendo problemas, mas eu estou recebendo informações de pessoas em maior abundância que não estão tendo problemas. Então, esse é o problema quando você não tem dados ali todos. E também tem o problema de quando as pessoas estão doentes demais para responder as suas perguntas. Então, agora eu só estou recebendo a informação das pessoas que estão bem, pelo menos razoavelmente bem. Então, pode haver vieses em múltiplas direções. Teve um estudo que fiz como parte da minha dissertação. E aí eu precisei responder a perguntas de pessoas, e as pessoas
que estavam muito doentes ou mais doentes conseguiram ter tempo de preencher meus questionários. Já as pessoas que estavam melhor, estavam trabalhando e nunca tinham tempo de responder a minha pesquisa. Então, eu tinha um viés deficitário das pessoas saudáveis nesse caso. E aí, quando eu analisei os meus dados, parecia que as pessoas da minha pesquisa eram bem menos funcionais do que a população em geral. Responde a sua pergunta. Mais alguma pergunta do público? Oi, bom dia, meu nome é Tiziana, sou de Salvador, e eu gostaria de saber mais sobre o estudo de fase zero, por favor. Ai, meu Deus. John, quer vir aqui responder a pergunta da fase zero? Não, não quer muito vir, não? Bem, John Gallen me fez uma pergunta sobre estudos de fase zero lá na China uma vez. Eu acho que você deveria responder, porque você trabalha mais com o centro clínico. Bem, a gente não faz muito desses estudos. Mas os estudos de fase zero, de acordo com o que eu entendo, é quando você tem um paciente que às vezes não tem nenhuma esperança. Por exemplo, tem um câncer terminal. E aí você tem um medicamento candidato. E aí você quer ver em alguns pacientes, de 1 a 4, 5, se causa algum problema para o paciente, se traz mais danos para o paciente. Talvez ele traga algum benefício, mas o que você quer saber é se ele traz algum malefício preponderante. Então, quando você faz o desenho primário de medicamento, é antes da fase 1, e é nessa fase 0 aí que trabalhamos. Eu estava tentando achar aqui nas minhas anotações, mas não consegui. Eu concordo, há várias pessoas que falam de diferentes fases de ensaios. E o que fazemos em cada uma dessas fases varia. Então, o que eu defino como um estudo de fase zero, eu e o Dr. Gallen, pode variar com base em com quem você está falando. Então, quando eu fiz o meu treinamento, me disseram sobre uma fase zero, e eu achava que era um estudo de animais. Eu achava que esse tipo de estudo não envolvia seres humanos. O FDA americano e o Instituto Nacional de Câncer disse querer ter diretrizes para agilizar essas entidades moleculares. Então, foi daí que veio essa ideia de estudo fase zero. Como o Dr. Gallen mencionou, você quer estabelecer certas coisas na primeiríssima oportunidade, antes de ter um grande número de pacientes envolvidos. Então, seria um estudo inicial feito com humanos. E, para mim, isso foi uma grande surpresa, porque eu pensei, bem, basicamente o que a gente faz na fase 1. Então, essas definições, elas são meio flutuantes. E aí, o que você chama de fase 0, fase 1, fase 2 até, tudo isso aí varia muito. E aí, é por isso que enfatizamos menos nessa classificação. Olha, isso aqui é fase 1, isso aqui é fase 2, mas... Sim, olha, aqui temos um desenho interessante de estudo. Olha, isso aqui é um número de pessoas interessantes para trabalhar. Aqui estão elementos interessantes para se analisar. Será que isso responde a sua pergunta? Mas, de todo modo, eu não quero que você se preocupe. Levante seus cartões para a seguinte pergunta. Você trabalha para uma agência reguladora? Ou empresa farmacêutica. Bem, tem alguns. Vocês se preocupam mais com algo ser uma fase 0, fase 1, fase 2, 3, um estudo, um ensaio? Vocês se preocupam mais, mas as outras pessoas já não se preocupam tanto. Vocês se preocupam mais com quanto de informação, quanto de evidência foi adquirida através de um estudo. E um bom desenho de estudo
que seja possível responder a sua questão. Não sou um host. Obrigada. Eu gostaria de ouvir falar mais sobre a seleção de controles. Eu sei que depende do tipo de estudo que você faz, mas às vezes algumas características biológicas ou variáveis temporais podem ser importantes para definir o controle que eu vou utilizar no meu estudo. Você está falando sobre uma intervenção de controle ou em um grupo de controle em um estudo não randomizado? Bem, é sobre estudos de caso controlado. Bem, eu sou o especialista, mas ele é o cientista com o artigo publicado que revolucionou a medicina nesse campo. É muito difícil tentar escolher esses grupos controle. O que eu acho quando eu leio um estudo ou desenho um estudo? Em primeiro lugar, quem eu tenho disponível? A gente falou sobre, às vezes eu uso irmãos. Eu acho que o ambiente em que aquela pessoa cresceu pode fazer uma diferença. Se você quer levantar coisas sobre genética. Então, muitas vezes você procura familiares para participar de um estudo. Mas você também pode tentar uma pessoa que mora na mesma vizinhança que aquela pessoa. Se você está interessado em controles em bairros ou em um determinado espaço, isso pode ser útil. Se você tem pessoas em um contexto hospitalar, você pode procurar outras pessoas num contexto hospitalar. Porque quando você entra no hospital, você passa a estar exposto a várias coisas potencialmente ruins. Então, esse elemento precisa ser controlado na hora de selecionar o seu grupo controle. Às vezes, eu faço um pareamento de idade ou de gênero. Então, eu escolho uma faixa etária estreita. Eu falo aqui, Dr. Paul Joaquim, ele tem uma idade. Eu quero achar outro homem com mais ou menos 3 anos em relação à idade dele, mas que não tem a doença que ele tem. Então, podem existir outros elementos para sua seleção, mas o tempo para fazer isso pode ser difícil, e especialmente difícil quando a gente pensa na idade e o gênero, onde as pessoas cresceram, onde elas moram, onde elas trabalham. Esses são os elementos principais que a gente tenta controlar. E onde eles estavam em algum momento? Eles estavam na região do World Trade Center, ou eles estavam naquela limpeza que ocorreu ali, ou estavam fora. São elementos que você precisa considerar. Você tem que separar exposições. A gente não quer que todos tenham tido um tipo de exposição e o grupo controle não. Esses seriam os coortes. A gente precisa... um fator essencial nesse caso é que você precisa ter certeza que seu grupo controle não tem a doença. Eles não entrariam numa definição do seu caso. E essa é uma razão nos estudos de coorte que vocês vão ver, é que as pessoas vão fazer estudos de caso controle alinhados, porque eu estou acompanhando as pessoas por muito tempo, eu tenho vários dados sobre essas pessoas, eu vejo quem desenvolveu essa doença, quem se transforma em um caso, e eu escolho pessoas que não desenvolvem a doença, e então eu já tenho dados para fazer essa comparação. Paul, você quer acrescentar alguma coisa? Temos mais alguma pergunta? Então, se você pensar em mais alguma coisa, escrevam no papel, entreguem para a gente que a gente vai tentar responder ao longo da semana. A gente vai voltar logo antes de 3 horas e a doutora Grady vai começar a palestra dela. Obrigada.